aqui. Estamos aqui de novo. Paradise. No Paradise aí, que cidade que é aqui? É Votorantim. É esse local Votorantim. Aí. Bom, nós passamos duas vezes ontem à noite. Passamos pra lá e voltamos, fomos pegar o carro, voltamos. Fomos várias vezes indo e voltando. A trilha, né? A trilha, lógico. Nós estamos voltando de uma cachoeira. Bom, ontem à noite não estava desse jeito que eu vou mostrar para vocês. Olha como é o ridículo do ser humano. Olha aí. O ridículo, ó. Vocês que fumam e vêm aqui pro mato fazer trilha e tudo, olha o que vocês fazem aí. Vocês brasileiros são culpados, um ser humano culpado. Olha aí, ó. Acendendo o cigarro, jogando, fora os lixos que a gente arrecadou aqui, ó. Pegou um monte de lixo de cerveja, tudo, ó. Não estava assim, ó. Ridículo, né? Veio um estúpido com um cigarro, provavelmente, e botando fogo aqui, ó. Porque não estava ontem à noite pegando fogo. Não estava mesmo. E é isso aí, ó. Ser humano estúpido. Porque não estava ontem à noite. E é isso aí, ó. Tá vendo? Pegando fogo do lá, pegando fogo dali. É uma estupidez. Olha como queimou aqui, amador. Olha, não estava. Ontem à noite nós passamos aqui, não estava desse jeito. Olha aí, queimou tudo. Olha pegando, tá? Olha lá. Isso aí é as pessoas que frequentam, que fuma e joga aí o seu sua bituca aí, ó. Não tava mesmo. Lamentável. Né? Lamentável, né? Olha lá de cá, amador. Olha aqui que fizeram. Olha aí, não ó. Tava assim, ó. Não tava assim, ó. Ontem à noite nós passamos e não estava assim, ó. Queimou tudo de ontem à noite pra hoje. Estamos perto de Sorocaba e essas cidades aqui. Olha aqui, que feio, né? Muita fumaça, um pouquinho de dificuldade para gravar. E aí é isso aí. Mata os bichos, mata a vida, mata tudo, porque um ser humano estúpido quer vir fumando e joga cigarro e cria todo esse fogo aqui, ó. Olha o que queimou aqui, ó. Olha quantas latinhas aqui, ó. Olha se eu tô mentindo aqui, ó. Mentindo aí, ó. Cigarro, cerveja. Aí. Joga lá também. A estupidez do ser humano. Tá vendo? Provavelmente jogou uma bituca de cigarro aqui. E aí ficou tudo isso aí. Bom, um abraço a todos aí. Fazer o quê? Ser humano? É uma bosta.